Salve, salve, galera! Beleza? Aqui é o Jota para mais um vídeo do canal. Estou com o top 10 da temporada do CJ, o MVP da temporada. Bom, vamos lá então para os 10 melhores jogadas com o Minnesota Timberwolves do nosso MVP. Vamos dar uma olhada aí quais são elas. Na décima colocação, vamos ver quem é que está no nosso top 10. Ah, o primeiro passe para o Andrew Wiggins, a primeira alley-up. A gente nunca esquece. Bom, o Andrew Wiggins se tornou aí facilmente um dos melhores jogadores que eu já joguei aqui em carreiras na NBA 2K. Claro que eu joguei com muitos jogadores monstruosos, Carmelo Anthony, né? Foi um deles, enfim, joguei já com o próprio Stephen Curry, Klay Thompson. Mas o Andrew Wiggins foi um jogador aí que casou muito bem com as minhas características de contra-ataque, físicas, atléticas, enfim, arremesso. Muito bom ter jogado ao lado dele nessa temporada de MVP, hein? Vambora! Na nona colocação no nosso top 10, vamos ver quem que tá? Olha, o passe entre as pernas do Russell Westbrook no lendário jogo, num jogo maravilhoso aí, Russell Westbrook e Kevin Durant versus Carter Jr. e Andrew Wiggins, um jogaço, cara, um dos melhores jogos aí da carreira do CJ, passe entre as pernas picado para o menino Carlos Antônio Cidades ali completar na bandeja. Então essa é a nossa nona colocação no nosso top 10. E na oitava colocação do nosso top 10, quem é que tá aí? Olha só o drible pra cima do Stephen Curry naquele jogo que pegou fogo em Oakland. Jogaço contra o Golden State Warriors aí. Teve vários lances bons nesse jogo. Teve um que o CJ quebrou o tornozelo do Harrison Barnes levando ao chão. Mas esse drible com essa enterrada tá no nosso top 10 da temporada. Na nossa sétima colocação do top 10... A layup do Wiggins para o CJ naquele vídeo sensacional, aquele jogo sensacional contra os Hornets, né, cara? Se não me engano, o nome é até O Show Não Para, ou algo parecido assim, né? Olha, a layup do Andrew Wiggins, uma das primeiras também que ele passou para o CJ e não recebeu, né? Olha essa monstruosa dunk. Na nossa sexta colocação do top 10... Os passes a la Rajon Rondo na batalha contra o Chris Paul, cara. Tivemos muitos passes nesse jogo. Tivemos também boas enterradas. O jogo foi muito bom, diga-se de passagem, né? Duelo contra o Chris Paul, muito bom. É um dos melhores jogos. Inclusive, eu até comentei no vídeo que foi o melhor jogo que eu joguei aí no NBA 2K16. Que também, cara, foi muito divertido. Foi um jogo muito disputado, né? Todo mundo jogou muito bem. Olha esse passe a la Rajon Rondo na nossa sexta colocação do top 10 de melhores jogadas da temporada. Na quinta colocação do nosso top 10, quem tá? Olha ali o posterize pra cima do Kai Irving, devia estar aqui, né? Naquele jogo que o Kai Irving aí acabou acertando a bola da vitória no finalzinho, no estouro do relógio, mas teve esse posterize aqui que entrou na história, né? Posterize pra cima do Kai Irving. Olha o Kai Irving, mano. Olha, o Kai Irving foi abusado pelo CJ. Olha esse contra-ataque pra cima do Kai Irving aí. Poxa, o Wise que ficou na história e entrou no nosso top 10, na quinta colocação aqui do nosso top 10. Kai Irving eternizado, beleza? Na quarta colocação do nosso top 10, profanando o templo do TD Garden, passe para alley-up com o Noah Vonley. Ele veio fazer a parede. Olha aí, ó, bateu na massa e o Vonley veio, ó. Meu Deus! A lá de André Jordan e Chris Paul, né? Que bola que o CJ levantou pro Vonley. Tinha que estar aqui profanando o templo do TD Garden em Boston, né? Olha a bola por cima do Sullivan. Olha onde foi o Noah Vonley para pegar essa alley-up. Conexão feita com ele, nosso quarto lugar no top 10, Noah Vonley, que homem! No top 3 aí, terceira melhor jogada da temporada, qual foi? O duplo crossover pra cima do Russell Westbrook no mesmo jogo da batalha. No mesmo jogo da batalha contra o Russell Westbrook e o Kevin Durant, CJ conseguiu fazer um duplo crossover pra cima do Russell Westbrook no final do jogo. Olha que jogada sensacional na nossa terceira colocação, nossa medalha de bronze. Duplo crossover pra cima do Russell Westbrook. Olha só, pra onde vai, menino Russell? Pra onde vai, menino Russell? Duplo crossover aí pra cima do Russell Westbrook.
Na nossa segunda colocação é ela, você sabe, Selfie-Up contra não, no All-Star Game, né, cara? Lash vs Lash, CJ conseguiu fazer pela primeira vez na carreira, não, acho que na segunda vez na carreira, ele conseguiu fazer uma alley-up pra ele mesmo, né? Selfie-Up aí no All-Star Game, cara, onde quando todos os olhos estavam virados pra ele, ele conseguiu dar show, o showtime de sempre em pleno All-Star Game. A layup aí, com a ajuda da tabela, o CJ conseguiu e tá aqui no nosso top 2 da temporada de melhores momentos do CJ Self-Up no All-Star Game da NBA. E na primeira colocação, vocês já sabem, o melhor momento da temporada, todas as bolas de 3 em um só vídeo pra vocês, no momento que o CJ quebrou o recorde de 3 pontos da história da NBA com 14 bolas de 3 em um só jogo, quebrando o recorde que era do Kobe Bryant, né? Kobe Bryant, se eu não me engano, já dividia aí o pódio desse recorde com o Stephen Curry. CJ quebrou esse recorde com 14 bolas em um só jogo, beleza? É isso, galera. Então, esse foi o top 10 da temporada. Eu sei que tivemos outras jogadas aí que foram melhores, mas eu acabei pegando várias jogadas de vários momentos da carreira do CJ aqui no Minnesota, não só quando ele já estava muito entrosado, ou nos últimos jogos aí que tivemos muitas jogadas boas, inclusive aquela lei pro Wiggins aí no, em um dos últimos jogos aí, que ele pegou muito bem, mas enfim, eu não queria que fosse um top 10 só de alley-oop, então acabei colocando de tudo, dribles, passes, bolas de 3, enterradas, posterize, enfim, teve de tudo aí pra vocês no nosso top 10, beleza? Lembrando também que eu vou com certeza criar um top 10 da carreira do CJ quando ele estiver se aposentando aqui, quando chegar pertinho do 2K17, beleza, galera? Podem ficar tranquilos. Então esse foi o top 10. Espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre. Deixe o seu like para apoiar. Lembrando que amanhã, sim, amanhã já começa os nossos playoffs aqui com o CJ, beleza, galera? Não esqueça de fazer aquela avaliação de sempre. Deixe o seu like aí para apoiar a massa, apoiar o crescimento do canal. E assim faz com que venha mais conteúdo para vocês, beleza? Vamos ficando por aqui. Nos vemos no próximo. Valeu. Fui!